Aí, moleque, aqui chegou a hora aí. Tremendo igual parabéns. Ô, moleque, parabéns aí. Como é que foi a corrida? Fala pra nós. Olha lá. Aí, ó. Olha o remendo aí. Aqui é sem fingimento, papai. Olha o remendo. Não tinha, filho. Olha lá, tive que trabalhar o pneu. Valeu.